aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Meu nome é Fernanda e hoje o vídeo vai ser uma trollagem. Eu troquei meu celular e eu tava conversando comigo mesmo aqui, tá? Não liga não, tá? E a minha amiga Brena, ela não sabe disso, que eu tenho outro número. E o que tem isso? Isso que tem, que ela não sabe que eu tenho outro celular, né, ó. Que aqui, ó, se eu for nas configurações, eu mudei tudo. Eu tirei a foto, coloquei, tipo, meu nome, coloquei essa carinha, essa eu coloquei essa carinha aqui também. E eu vou trollar ela, mas eu não sei com o que eu vou trollar ela, não sei o que eu falo, Aí, só pra ela não responder, só pra não ficar sem responder, tipo, 00 não responder, eu falo assim, Brena. Ó, gente, meu nome é Roberta agora, tá, gente? Ai, meu Deus. Eu não acredito que eu tô fazendo isso. Oi, é a Brena? Então, gente, quando ela responder, deixa eu ver se tá ligado na internet, tá? Quando ela responder, eu volto, tá? Eu vou aqui, ó, configurações. Aqui eu coloco a foto de Pokébola que eu tirei. Nossa, tem uma foto só no celular. Ah, não, câmera não, ligar. Eu não permiti, mas eu não quero agora, não. Galeria. Não tem mais fotos assim. Tá. Ó, então aqui eu vou pegar uma foto de uma Pokébola, tá? Vou ficar certinho aqui. Então aqui já que eu não tenho negócio de Pokébola, eu só vou colocar isso aqui mesmo, tá? Gente, tá. Já sei, Não vai embora. Eu vou falar pra ela que eu tô trollando ela. Peraí, não fala agora não. Oi, deixa eu digitar. Peraí. Deixa eu ver a palavra ti. Olha, que difícil. Bloqueou agora, mãe, viu? Você fez? Depois manda pelo meu. Depois você manda no meu, Letícia. Mas não vai dar pra gravar o seu celular. Ai, mãe. É porque não tá indo a palavra. Ela não vai receber mais. Não adianta. Bloqueou, eu falei pra você. Não bloqueou não, gente. Deixa que eu digito. Não enviou, sumiu a foto. Ela saiu, ela vai ver, quer ver? Mãe, sumiu a foto, bloqueou. Agora eu vou ter que falar no seu. Falei pra você que devia falar antes. Então vai, chama ela no meu. Eu não sei, Léo. Para de fazer pergunta besta. Eu vou ter que cortar essa parte no canal. Cadê? Cadê, mãe? Ai, Brena, é o Roberto. Oi, Brena, tudo bem? Tá, isso aí, mas agora eu vou ter que gravar aqui. Ela vai, coitada. Gravar o quê? Ô, gente, aqui, ó, ela me bloqueou, mas agora ela já me desbloqueou. Eu falei a verdade no celular da minha mãe. Seguirem nas redes sociais, tá? Que vão estar todas aí na descrição do vídeo, tá? E obrigada por assistir o vídeo e tchau.